Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera, e no vídeo de hoje vou mostrar para você uma obra de um gênio da arquitetura, Oscar Niemeyer. É uma construção muito curiosa, feita na área rural, em plena Serra da Mantiqueira. Isso mesmo, estamos aqui na Serra da Mantiqueira. Você ficou curioso? Fique comigo e eu vou te mostrar bem de pertinho essa maravilha de construção. Começando aqui, ó, por esse pé de oliveira. É um pé de oliveira, olha que bacana. Ele está sozinho aqui na montanha, né? Aqui em volta vocês vão ver que tem muitos pés de oliveira. Esse aqui é um deles. Eu vou fazer um torninho para mostrar para vocês realmente os detalhes dele. Olha que bonito, realmente muito bonito, né? Vou fazer o torninho aqui. Ó, é um dos únicos lugares por aqui que tem sombra. Opa, opa, que é isso? Cara, é um gavião isso aqui? Opa, um casal. Rapaz, é gavião? Parece ser gavião, vocês viram? Meu, deixa eu sair daqui, rapaz. Meu, que sorte que eu tive. Que sorte, cara. Eles não atacaram o drone, graças a Deus. Vamos continuar? Quero mostrar, antes de chegar nesse local que eu tenho para mostrar para vocês, eu quero mostrar a região, mostrar que em volta tem muitas plantações, né? Inclusive aqui na frente temos uma, mas aí tem uns boizinhos aqui, ó. Olha só, olha pertinho do boizinho aqui, tem um boi, tem um bezerrinho aqui embaixo, tem outro marronzinho ali, ó. Olha lá, tá olhando para mim, rapaz, ele se assustou. Olha o bezerrinho aqui embaixo. Ah, o marronzinho levantou também. Não, vamos passar direto, vamos deixar eles tranquilos aí. Pessoal, aqui ó, tem uma plantação. Será que é? Parece ser uma plantação de oliveira, não tenho certeza. Quem conhece, põe aqui nos comentários, põe aqui embaixo. Bom, pessoal, para quem não sabe, eu acho difícil não saber, né? Oscar Niemeyer morreu em 2012, pouco antes de completar 105 anos, cara. Olha só, rapaz, realmente viveu muito, né? Viveu bastante. Eu não vou falar para vocês, para mim viver até os 80 tá ótimo. Mas ó, e essa construção que eu irei mostrar foi um dos seus últimos projetos. E fica aqui na zona rural. Isso que é muito curioso. E olha só, olha que bacana. Será que é outra oliveira ali, mas depenada? Meu, olha isso. Isso aqui é meio sinistro, né? Essas árvores assim depenadas é meio sinistro. Olha só, tá vendo? Tem poucas, você vê poucas árvores no meio aqui do morro, né? Vamos continuar, que eu quero mostrar lá embaixo para vocês. Como eu estava dizendo, pessoal, esse aqui foi um dos últimos projetos do Niemeyer, né? E ele foi um dos mais importantes arquitetos do mundo, né? Ele foi responsável aí pelo planejamento arquitetônico de Brasília. Olha que bacana. Então, ele que planejou a cidade de Brasília, né? Aquele formato de avião, foi tudo ele que planejou. Muito bacana. Bom, pessoal, eu tenho algo muito importante para falar para vocês. Se você gosta dos meus vídeos, né, dos vídeos aqui do canal, e você quer fazer parte destas aventuras em FPV, que é visão em primeira pessoa, ou mesmo se vocês curtem lugares turísticos, históricos e querem conhecer de uma maneira diferente, né, de uma forma como você nunca viu, eu vou fazer um convite para você. Se inscreva no canal agora para não perder mais nenhuma aventura. E com isso, lógico, vocês vão ajudar o canal a crescer. Se inscreva no canal e faça parte dessa grande aventura, pessoal. Vou continuar aqui, ó, que tá vendo? Tem uma trilha aqui, mais um caminho de terra, né? Estamos quase chegando. Fique aí que vocês vão ver que obra é essa que está realmente no meio da Serra da Mantiqueira. Meu, muito bacana, realmente foi um achado de lugar. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Subir por aqui, ó, tá vendo? Tem uma trilha aqui, ó. Mais uma trilha. Na realidade parece que passa carro aqui, né? Nessa parte de baixo. Na parte de baixo tem outra, ó. Ou é continuação? Acho que é continuação aqui, né? Faz a voz. Não é continuação, não. São duas estradinhas diferentes. São várias trilhas realmente aqui no meio do morro. E a Serra da Mantiqueira, né? Já mostrei em alguns vídeos meus. Aqui realmente é muito linda, muito rica, né, de árvores. O local realmente uma mata muito bem conservada. Pessoal, essa parte aqui, ó, bem aqui no topo, a 1.350 metros de altura, em plena Serra da Mantiqueira, apresento a você a Capela Santa Clara, ou como é carinhosamente chamada, de Capelinha
de Niemeyer. Olha que bacana, galera. Olha isso, olha que construção. Foi um dos últimos projetos do arquiteto, né? E está localizada entre a divisa de São Sebastião da Grama e Poços de Caldas. São Sebastião da Grama fica em São Paulo e Poços de Caldas em Minas Gerais. E ela fica especificamente em São Sebastião da Grama. Olha que imagem, cara. Realmente, arquitetura, né? A Capela de Santa Clara fica dentro de uma fazenda particular e virou um ponto turístico, atraindo moradores e fiéis de toda a região. O nome desta fazenda é Fazenda Rainha e pertence à família Marinho. Olha que bacana. Olha essa imagem da cruz. Eu vou chegar mais perto aqui para vocês verem. Ó, aqui vocês têm realmente o detalhe da cruz aqui, bem no topo da capela, né? Vou mostrar agora aqui para baixo para vocês. Olha isso, galera. Olha só. Ela é muito alta, tá? Realmente ela é alta. Não parece, porque não tem nada para me comparar ela. Mas daqui a pouco eu vou colocar umas fotos aqui, vocês vão ver como ela é grande, essa capela. Vou fazer um torninho aqui, ó. E como eu disse, bem realmente na zona rural. Isso que é muito curioso, né? Ela foi feita, construída na zona rural. E como eu estava dizendo, né? Ela pertence à família Marinho. Isso mesmo, galera. Roberto Irineu Marinho, dono da fazenda, comentou com um amigo, né, que é o Oscar Niemeyer, durante a comemoração de 100 anos de Niemeyer, sobre o desejo dos funcionários de ter uma capela para fazer as suas orações. O arquiteto, que é responsável pelo planejamento arquitetônico de Brasília, decidiu dar de presente a Marinho o projeto desta capela. Olha que bacana. Olha só o detalhe dessa escada. Quero mostrar aqui, olha só. Você vê que tudo em curva, né? Era o estilo realmente do Oscar Niemeyer, né? Fazer curvas. Olha só essa foto, tá vendo? Olha a comparação com as pessoas em volta. Realmente ele é muito grande. Olha só a comparação da moça com a capela. O rapaz indo ali pegando a trilha, né? Olha isso. Tanto a forma que tem do teto quanto a forma da escada. Dá uma olhadinha aqui, ó. Tá vendo? Olha, olha que bonito. Você vê que é toda cheia de curva, né? E a janela, então? A janela realmente parece um olho, né? A ideia que a gente tem é de um olho. Olha que lindo, cara. A missa aqui, tem missa aqui nesse local, uma vez a cada 30 dias, né? Geralmente é na tarde do último sábado do mês. E é aberta aqui para a comunidade. Olha só a parte de trás, tá vendo? Então ela faz essa parte arredondada e depois ela tem a outra. Ela forma duas partes. Muito linda. E você vê os detalhes da construção, né, em concreto. Realmente muito bonito. Vocês viram? Passou ali. Vocês viram dentro dela? Acabei de passar pela janela e dá para ver um pouco dentro o que tem lá dentro. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês imagens lá de dentro. Eu quero mostrar agora aqui, ó. Essa aqui é a rampa que dá acesso à porta da capela. Olha só. Realmente, meu, é uma obra linda, tá? De um gênio da arquitetura. E num local, realmente, a maioria das obras de Niemeyer estão em locais onde as pessoas vão, onde a maioria conhece, realmente acaba passeando, muita gente indo, né? E acaba vendo. E essa daqui é uma das obras dele que pouquíssima gente conhece, pouquíssima gente sabe que existia. E olha só, olha que imagem, galera. Quem vê pela estrada de terra já vê de longe, né? Quem vem pela estrada de terra já vem de longe essa capelinha. Por causa da vista que se tem aqui da capela, o lugar se tornou um ponto turístico e atrai caminhantes e ciclistas da zona rural. Olha que bacana. Existe uma trilha aqui que o pessoal vem fazer, né? É conhecida como a Trilha da Capela Santa Clara. Olha que bacana, galera. E você vê em volta dela, ó, tem várias luzes. Ó. Imagina isso à noite, né? Ligado. Deve ficar muito lindo. Meu, fazer umas filmagens aqui à noite realmente é lindo. Olha só, tá vendo? Olha quantas luzes em volta, né? Muito bacana. Uma outra curiosidade, pessoal, é como nós estamos numa altitude aí de 1.350 metros de altura, aqui nesse local faz muito vento. E dizem que quando ela estava quase pronta, quando a capela estava quase pronta, o vento a derrubou. E eles tiveram que refazer ela de baixo até em cima tudo de novo. Olha que interessante. Eles começaram quase do início do projeto outra vez. Então fizeram duas vezes, cara. Muito curioso essa história, né? Para vocês verem como deu trabalho para ser construída. Olha que bacana. E eu quero mostrar para vocês. Olha, vou fazer mais um turno aqui, ó. Olha só, você vê a Serra da Mantiqueira, olha lá.
Olha que imagem linda. Por isso que as pessoas realmente vêm aqui, né? Vem muita gente, o pessoal vem tudo aqui, vem bicicleta. E vou falar para vocês, é uma caminhada, tá? Para chegar aqui, o lugar mais próximo para você colocar o carro é mais de 1 quilômetro daqui, né? Na ruazinha de terra que tá vendo ali atrás, tá vendo? É no final, quando eu estiver indo embora, eu vou mostrar um pouco mais dessa ruazinha de terra para vocês. Mas antes, eu quero mostrar para vocês agora. Deixa eu ver se eu consigo ver aqui na janela. Olha lá, tá vendo? Dá pra ver lá dentro. Olha só. Vamos fazer a volta aqui. Quero ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui do outro lado, na janela aqui, ó. Tem outra janelinha aqui, ó. Parece é uma janelinha olho de gato, ó. Vamos ver se eu consigo chegar perto. Quero mostrar pra vocês lá dentro. Olha lá, tá vendo? Olha os banquinhos. Consegue ver o piso, ó. Olha que bacana, galera. Muito legal. Vou mostrar umas fotos pra vocês lá de dentro. Olha isso. Quer ver? Olha lá. Isso. Ó, dá pra ver... Tá vendo como dá pra ver? Dá pra ver até o outro lado, ó. Olha só. Essa foto que eu vou mostrar pra vocês agora, ó, vou mostrar agora uma foto. Tá vendo? Essa aqui é do começo, da construção dela, da capela. Essa aqui é da imagem de Santa Clara, que tem no altar, né? Essa outra aqui, ó, é um altar simples, né? Com uma pessoa ao fundo contemplando a paisagem. Olha que bacana. E esse é o piso, olha o piso. É uma mão estendida com umas flores, né? Com uma flor. E aqui outro ângulo, né? E essa aqui é a frase que tem atrás da porta. Trata-se de um homem a olhar surpreso este universo fantástico que nos cerca. Neste, uma cruz destaca a lembrar aos que chegam a ideia de Deus que tudo criou, Oscar Niemeyer. Olha que bacana, você viu? Então tem até uma frase do Oscar Niemeyer atrás da porta, por dentro da igreja. É muito bacana para vir conhecer, realmente é muito legal. Como eu disse para vocês, tem missa aqui uma vez a cada 30 dias, todo último sábado do mês. Então se vocês quiserem saber mais a respeito, vejam no site, procuram aí, né? Dá uma olhadinha, que é muito bacana antes de vocês virem, para não perder viagem, para poder fazer a coisa, o passeio certo, beleza? E olha só como eu estava dizendo, essa aqui é a Fazenda Rainha, pertence à família Marinho, né? Roberto Marinho, muito bacana. Opa, o gimbal aqui deu uma balançada. E agora eu quero mostrar para vocês, tá vendo? Aqui, ó, essa parte de trás aqui, ó, é por onde as pessoas vêm caminhando, né? Não tem como vir carro aqui. Então você deixa o carro ali a mais de 1 quilômetro aqui e vem andando por essa ruazinha de terra, que realmente, vou falar para vocês, um passeio sensacional, falar a verdade. Você vem de boa, tranquilo, né? E no final você tem aquela visão, né? Que além da capela de Niemeyer, né, que é algo assim realmente muito lindo de se contemplar, você ainda tem essa visão da Serra da Mantiqueira, né, 360 graus aqui da Serra da Mantiqueira, e muito bacana, tá vendo? A ruazinha vai seguindo aqui na nossa direita aqui, ó, tá vendo? Vai seguindo, eu vou tentar acompanhar o máximo que eu puder para vocês verem o tanto que se anda para poder chegar nessa capela. Aqui umas plantações aqui em volta, pessoal. Tem muita plantação de café, né? E tem também aquelas árvores que eu mostrei para vocês, são as oliveiras. Então aqui tem muitas plantações de café e de oliveira. É muito bacana, realmente um lugar muito legal. Ó. Lá no fundo você vê os eucalipto, né? São plantações de eucalipto, parece. Olha só que bacana. E aqui, ó, aqui tem uma cerquinha. Vamos atravessar com o drone e a gente consegue, né? Bom, pessoal, vocês que estão aqui no canal pela primeira vez, né, e não sabe que tipo de voo que eu tô fazendo, o que é FPV, né? FPV é visão em primeira pessoa, tá? FPV, na realidade, essa sigla ela é em inglês, mas em português ela significa visão em primeira pessoa. Em algum lugar, eu estou sentado na minha cadeira com óculos de realidade virtual, vendo todas essas imagens que vocês estão vendo aqui. Então, eu estou em algum lugar sentadinho e sem estar aqui, estou longe. Vocês vão ver onde eu estou no final e vendo tudo que vocês estão vendo nesse momento. Olha que interessante. Meu, vou falar para você, realmente é algo muito apaixonante. Muito legal. E pessoal, se você gostou, né, se você está gostando desse vídeo, né, deixe seu like, né? O pessoal geralmente passa, assiste o vídeo, gosta do vídeo, comenta o vídeo, esquece de deixar o like, esquece. Então, para o vídeo um momentinho aí, ó, deixa seu like, mas também se você não gostou, não tem problema algum, pode deixar o seu dislike, não tem problema, mas você deixa, ou deixa um like, ou deixa um dislike, o importante é você participar, galera. Vamos continuar aqui, ó, tá vendo? Ali tem um laguinho lá embaixo, ó, e o caminho tá à minha direita aqui em cima, ó, tá passando por cima do morro aqui, ó. Você vê que esses morros, né, você vê um morro atrás do outro, assim, ó, forma realmente uma paisagem bem, bem peculiar, né, bem diferente. O meu último vídeo, pessoal,
aqui do canal, eu filmei a Canção Nova, né? Eu filmei toda a estrutura lá do local. Eu mostro um pouco ali da cachoeira da cidade, Cachoeira Paulista. Vou até deixar aqui em cima um card para depois que vocês terminarem esse vídeo, né? Espero que vocês vão ver onde eu estou agora, vou mostrar. Ó, ali é o início, tá vendo? É o início da fazenda, olha só, olha o tanto que se anda. Pessoal, deixa o carro aqui embaixo. Como eu tava dizendo, eu filmei no último vídeo a Canção Nova, um lugar espetacular, um lugar realmente para quem tem fé, né? É uma verdadeira obra da engenharia, né, católica brasileira, então vale muito a pena. Eu mostro tudo lá dentro, né, na parte estrutural, na parte de fora. Eu tenho certeza que vocês que curtem esse tipo de coisa, vocês têm certeza que vocês vão gostar, galera. Então, passam lá depois aqui, eu deixei um card aqui em cima, né? Passa lá que vale a pena conferir. E vocês devem estar procurando, pensando, né? Cadê o Marcel? Onde ele está? Da onde ele está filmando? Uma coisa eu te digo, eu estou na minha cadeirinha quietinho lá, né? Vendo que vem dessas imagens, mas eu também estou me procurando, galera. Vocês acreditam ou não? Onde eu estou aqui? Eu estou vendo que a paisagem é muito parecida, né? Então parece que eu me perdi aqui, ó. Deixa eu vir aqui próximo dessa árvore, ver se eu me acho aqui. Deixa eu ver, chegar mais perto aqui. Vamos chegar pertinho da árvore e eu quero ver. Ela tá vendo? Olha a capela. Nós estava lá, ó. Olha lá, tá vendo a capela? Olha que lindo. Ela realmente está numa parte bem alta aqui, ó. Vamos chegar mais perto aqui dessa árvore. Descer um pouquinho, olha só. Ela tá meio depenada essa árvore, né? Mas é muito bonita também, né? Vamos fazer assim, olhar lá para frente, olha lá. Deixa eu ver, cara. Onde que eu tô aqui? Tô me procurando, não sei onde eu tô. Rapaz. Ah, eu acho que eu sei, acho que já me achei. Agora eu vou mostrar pra vocês. Pera aí, eu acho que achei. Aí, ó, tá vendo? Essa ruazinha de terra. Deixa eu descer um pouquinho aqui. Bom, eu tava por aqui. Cadê eu? Cadê? Cadê onde eu estou? Rapaz, eu me perdi. Ah, achei! Bom, pessoal, a todo momento eu estava fazendo esse voo aqui, ó, tá vendo? Meu carro parado aqui na estradinha, debaixo da sombra, quietinho, e eu não estou sozinho, estou acompanhado hoje. Vocês vão ver aqui com quem eu estou, fazer um turninho aqui antes, ó, tá vendo? Essa ruazinha realmente não passa quase carro, né? Geralmente é mais local, realmente. Por isso que quem vem por essa rua tem a visão lá da capela. Né, tem a visão da capela de longe, é realmente muito bonito. Passar aqui, fazer o torninho, cuidado aí, não vai ficar tonto aí, aí, fazer o torninho aqui. Pessoal, olha aqui, estou aqui, eu sentadinho na minha cadeira com meu óculos de realidade virtual. Está do meu lado a Cristina, né, o Kaique ali do lado e a Nicole, minha filha, tá vendo? E nós quatro aqui, ó lá, tá dançando, tá todo feliz aí. Estamos nós quatro aqui, viemos até aqui, né, divisa de Minas Gerais, para fazer esse videozinho bacana para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por acompanhar. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Até mais.